Hello Moto. Novo Moto G com incrível design em alumínio. Um tipo diferente de G, porque diferente é sempre melhor. O diferente fotografa melhor. O diferente carrega mais rápido. O diferente desbloqueia com digital. O diferente tem uma melhor performance. Hello Moto. Novo Moto G. O design conquista, a performance liberta.